Que tal passar alguns dias em imersão nesse lugar mágico comigo? Mergulhando na sua essência, resgatando a sua potência e a sua natureza autêntica. Te convido a viver uma experiência mágica e transformadora. Juntas, vamos atravessar esse portal em um lugar paradisíaco. Imersas na natureza, em um universo paralelo chamado Piracanga. O Despertar Shakti é um portal para a expansão da sua força criativa e manifestadora, para uma nova consciência, para um nível mais elevado de si, para uma versão ainda mais expandida e alinhada com sua essência e potência. Serão dias de conexão com a natureza, de meditação, de presença. Jornada dos chakras, ativação da Kundalini, breathworks, exercícios respiratórios de expansão, yoga, dança intuitiva, banho de rio e mar. Ativando a força e o poder adormecido através de práticas de respiração, Kundalini e chakras. 4 dias de aprofundamento com certificado na metodologia própria que desenvolvi ao longo da minha jornada. Para você que já pratica e quer aprofundar, para você que ensina e quer aprender mais, para você que nunca praticou, uma jornada de expansão da consciência e desenvolvimento do ser. Existe um potencial enorme dentro de ti. Esse é um convite para você se permitir ser toda a sua potência e essência. Espero vocês aqui para passarmos dias mágicos e inesquecíveis juntas. Vem!